Direito, claro. Na época de chuva, sim, que a senhora fica com medo das crianças. Eu vou fazer 18 anos que moro aqui. Aí, na época de chuva, a minha filha, no caso, não começa a ficar assim apavorada quando começa a chover. Ela não consegue dormir. Ela não tem sim sossego para dormir. A gente tem que sair correndo pro mata fora de madrugada, sem lugar para ir. Então fica difícil. O governo já veio aqui procurar a senhora, dar alguma informação? Não, até agora, no momento, não. Igual eu estava dizendo, eu quando um ano não recebi o aluguel, quando saiu o aluguel aqui, eu fui a única que não recebeu o aluguel. E quando eu comecei a receber o aluguel, a primeira vez cortaram meu aluguel também. A senhora recebeu aluguel por quanto tempo? Eu só fiquei 3 meses. Quando eu fui receber o segundo mês lá, já não tinha. Estava bloqueado. E eles explicaram por quê? Não, não deram explicação, não. Também não.